Bom dia, amigos. Sexta-feira, dia 28 de outubro de 2022. Estamos aqui em Santos, São Paulo, Canaã, Avenida Pinheiro Machado. Parece que teremos um dia bonito hoje, hein? Com sol. Veja, temperatura bem agradável. O sol já está ali, aí. Olha lá. Tenham todos um bom dia. Tudo de bom. Badu. Fui.